Olá, caro aluno! Hoje falaremos sobre o sexto dia da criação, a continuação da aula anterior. Vamos lá! No sexto dia da criação, como estamos falando, Deus criou o homem, Deus criou também os animais, as bestas, as feras. Nós estamos aqui exatamente no versículo 28, onde Deus ele abençoa o homem e a mulher. Então, eu sugiro que a gente leia um versículo e comente o versículo, tá? Um por um. Hoje pretendemos terminar o sexto dia da criação. Então, no versículo 28, Deus fala assim: Deus os abençoou e disse-lhes: Provu, frutificai-vos e multiplicai-vos, encham a terra e dominem-a, e governe os peixes do mar, os pássaros do céu e todas as coisas vivas que rastejam na terra. Então, Deus abençoou o homem e a mulher. Com frutificai-vos e multiplicai-vos. Existe uma discussão realmente na Halakhá se isso foi uma bênção ou uma ordem, uma mitzvah. Se um benoar, ele é obrigado a fazer o frutificai-vos ou multiplicai-vos, se é uma ordem, ou se não é uma mitzvah, mas é só uma bênção, um conselho. Enfim, não é o assunto da nossa aula hoje. Falaremos isso, se Deus quiser, oportunamente. E que ele domine também, urdu em hebraico. Urdu, vem erdu. Sobre os peixes, sobre os animais da terra e etc. O Rashi, ele chama a atenção dessa palavra, vayerdu. Vayerdu pode ser, de um lado, governar, vem da palavra em hebraico redia, e vem também da palavra laredet, descer. Então, o Rashi, ele chama a atenção dessa palavra, e olha o que ele explica. Vamos ler juntos aqui embaixo no rodapé. E eles terão domínio sobre os peixes e sobre os animais, diz o Rashi. A expressão vayerdu em hebraico pode significar tanto domínio quanto declínio. Se ele for digno, o homem for digno, domina sobre os animais e feras. E se não for digno, irá afundar mais baixo que eles, irá descer, declinar mais baixo que eles, e as feras governarão sobre ele. Assim está escrito em Bereshit Rabba, em Gênesis Rabba. Eu trouxe aqui também para vocês poderem ler. Vamos ler aqui o Gênesis Rabba e a gente comenta depois. E dominarão urdu sobre os peixes do mar, disse Rabbi Hanina. Se uma pessoa merece, ela domina, urdu em hebraico, sobre os animais. E se não, eles serão dominados pelos animais, eles yerdu pelos animais. Disse Rabbi Yaakov de Kfar Hanan, aquele que se encontra em nossa imagem, como nossa semelhança, domina. Deus criou o homem à sua imagem e à sua semelhança. Quando ele se comporta como Deus, ele emula os atos divinos, é uma pessoa sagrada. Nesse momento, os animais têm medo dele. Aquele que não é a imagem e a semelhança de Deus, ele parece mais do que com animal do que com Deus. Então, aí eles serão dominados, vayerdu, pelos animais. Tá? A gente vê isso na história várias vezes. Eu vou dar alguns exemplos aqui. Moisés e Arão, quando eles entravam no palácio do faraó para advertir e admoestar o faraó para deixarem o povo judeu ir embora, o Midrash conta que o palácio de faraó, ele tinha, além dos seguranças também, animais ferozes que cercavam para que ninguém se aproximasse, leões, tigres. Quando Moisés e Arão, eles entravam no palácio, os leões e os tigres vinham, lambiam Moisés e Arão como se fosse um cachorrinho de estimação, animais dóceis. Eles tinham medo totalmente do Moisés e da Arão, e de Arão também. O próprio Adão, quando foi criado, ele apareceu ali no paraíso. Conta o Midrash que todos os animais vieram se prostrar para ele, porque ele foi criado com um semblante divino. Ele era um homem iluminado, sagrado, e todos os animais se prostavam para ele. O mesmo aconteceu com Eva, Caim, Abel. Os animais tinham medo deles. Eles viviam tranquilamente com os animais juntos, em convívio. Nenhum animal atacava eles, nem o tigre, nem o leão, nem o urso, ninguém. Quando Caim matou Abel, o semblante divino saiu de cima do Caim, e aí ele se tornou suscetível ao ataque de animais e rezou para Deus, como a gente vai ver mais tarde um pouquinho quando falarmos desse assunto. Então, Adão era um exemplo, Moisés e Arão, um outro que era um exemplo também muito famoso, Daniel, profeta Daniel na cova dos leões.
Como a gente sabe, o rei da Pérsia pegou o Daniel rezando, e era proibido rezar, ele proibiu que todo mundo, fez um decreto o rei, que todos aqueles que quisessem rezar, deveriam rezar para o rei, e não para nenhuma outra entidade. E o Daniel foi pego em flagrante, rezando para Deus, Shema Israel, Hashem Elokei, Hashem Erad. Pegaram ele, os soldados levaram até o rei, e avisaram o rei que esse aqui é um traidor, ele está rezando para algo que não é o rei. O rei então mandou pegar alguns leões que ele tinha, deixar os leões 3 dias sem comer, de jejum, para ficarem bem famintos. Depois de 72 horas sem comer, ele julgou o Daniel nessa cova. Os leões famintos, depois de 72 horas de jejum, quando viram Daniel, o que eles fizeram? Recuaram. Ficaram com medo do Daniel, foram para um cantinho para deixar o Daniel tranquilo. Depois de 24 horas, foram resgatar os ossos mortais, o resto do Daniel. Quando chegaram lá, o homem estava vivo, tiraram ele de lá vivo. O rei achou aquilo muito estranho, jogou os servos dele, aqueles que pegaram e delataram o Daniel, trouxeram ele até o rei, jogou aqueles delatores na cova dos leões para ver se tinha algum problema com os leões, mas aí não. Aí os leões olharam um para o outro e falaram: opa, carpaccio, hoje vai ter comida fresca. E devoraram em alguns segundos aqueles homens lá, não sobrou nada para contar a história, talvez nem osso sobrou para contar a história. Então, quando o homem ele é feito ao semblante divino, meu amigo, então aí todos os animais têm medo dele. Uma história bem famosa para ilustrar isso é do Or HaHaim HaKadosh. Or HaHaim HaKadosh, um grande judeu, um grande tzadik, ele escreveu um comentário sobre a Torá, muito conhecido também, chamado Or HaHaim, que leva o nome dele. Ele morou em Safed, no norte de Israel, e ele certa vez fez uma viagem. Ele viveu há cerca de 300 anos atrás, 330, mais ou menos. Ele fez uma viagem. Naquela época as pessoas viajavam em caravanas, porque era perigoso para você viajar sozinho. As estradas não eram pavimentadas como hoje em dia. Muitas vezes você tinha que atravessar florestas, e entrar numa floresta desacompanhado não é aconselhável para ninguém. Então eles viajavam juntos em caravanas, e certa vez a caravana dele, com muitas pessoas, atrasou, eles teriam que viajar no Shabat. E Or HaHaim pediu para todos que não viajassem, porque ele é judeu e ele não viaja em Shabat. Mas todos da caravana, unanimemente, falaram: não, nós precisamos chegar ao nosso destino final e vamos continuar a viagem. Ele falou: então tudo bem, me deixa aqui. Eles falaram: você é louco, você vai morrer aqui, vem da floresta. Ele falou: não, me deixa aqui. Deixaram Or HaHaim. Or HaHaim estava pegando um lençol para esticar, para fazer uma mesa de Shabat, e vem recepcioná-lo o rei da selva, que era nada mais nada menos que o leão. O leão chegou, olhou para Or HaHaim. A história conta que Or HaHaim mostrou para o leão a sua circuncisão, o Brit Milá. O leão olhou, saiu correndo. Depois do Shabat, o leão volta, o leão se agacha, Or HaHaim monta no leão, e o leão vai galopando muito rápido, até que devolve ele até a carruagem e vai embora. Então a pergunta é: por que que o leão, por que ele mostrou, na verdade, o Brit Milá justamente para o leão? É porque aquela parte do corpo do Or HaHaim era a parte mais sagrada que ele tinha, era o pacto que ele tinha com Deus. Ele não perverteu aquilo, ele guardava com santidade. Então, quando o homem ele tem um semblante divino, os animais eles têm medo do homem, tá? Eu não aconselho nenhum de nós fazer nenhuma experiência com leão, gente. Nem eu, nem vocês, tá? Porque pode não dar certo. Mas continuando aqui a leitura, Salmo, versículo 29, Deus diz: vejam, eu lhes dou toda planta que dá semente, que está sobre a terra, e toda árvore que tem fruto que dá semente. Eles serão os seus como alimento. Versículo 30, e a todos os animais da terra, a todos os pássaros do céu, e a tudo que rasteja na terra, em que há alento de vida, eu dou todas as plantas verdes para alimento, e assim foi. Então, interessante aqui é o alimento que Deus deu para o homem comer. Para o homem, ele pode comer tanto o fruto da terra quanto o fruto da árvore, enquanto que os animais, eles deveriam comer somente os frutos da terra, tá? Somente verduras. E aqui nós temos um comentarista
Urashi, ele chama a atenção dessa parte de alimento. Como a gente vê, Deus não permitiu Adão comer um animal, matar um animal para comer. Frango, carne, ele era totalmente herbívoro, o homem, o Adão, não comia carne. Até porque, veja, nós vemos aqui no relato dos seis primeiros dias da criação que o Adão, ele tinha um contato próximo com os animais. A cobra falou com a Eva, o Midrash conta que os animais queriam se ajoelhar para o Adão, e Adão falou, não, vamos todos nós juntos servir ao Eterno. Ele falou para eles, vamos juntos cantar para o Eterno, a rocha da nossa criação. Então imagina você tomar um café com um amigo e depois falar, olha, agora está na hora do churrasco para ele, batendo e assar ele. Não combina. Então ele era herbívoro, de acordo com uma explicação. Mas não são todos que concordam. Vamos ver o que o Rashi tem a nos dizer sobre isso. Lá embaixo no PDF, 29, Rashi, Lekol Hayat Haaretz, para cada animal da terra, a escritura coloca as feras e os animais, no mesmo nível que eles, que os seres humanos. Isto é, coloca todos iguais na mesma categoria no que diz respeito à comida, e não permitiu que Adão matasse qualquer criatura e comer sua carne, mas sim, todos deveriam comer ervas. Então, o Rashi ele traz aqui que era proibido Adão matar um animal para comer carne. Porém, de acordo com o Rashi, se o animal morresse sozinho, ele poderia comer carne. Se a vaca morresse de velhice, se o, não sei, o animal, o frango, o galo, a galinha morresse de alguma outra coisa, aí sim um homem poderia comer a carne de acordo com o Rashi, tá? Isso não é uma opinião unânime, de acordo com Maimônides, aparentemente não, mas Rashi afirma que sim. E ele continua e fala, quando vieram os filhos de Noé, Deus permitiu que comessem carne, pois está dito, Deus falou para Noé, todos que vivem devem servir de alimento para vós, toda criatura viva é alimento para Noé e seus filhos, assim como a erva que eu permiti ao primeiro homem, então eu dou tudo a você. Deus entregou a permissão para Noé e seus filhos a comerem carne. E aqui a gente tem então essa discussão entre Maimônides e Rashi, quantas leis foram entregues para Adão. De acordo com Rashi, foram entregues 7 leis para Adão, inclusive a lei de não comer um órgão de um animal vivo, porque ele poderia comer carne, ele só não poderia cortar um órgão de um animal vivo para comer. E se o animal morresse sozinho, ele poderia comer carne, assim diz Rashi. De acordo com Maimônides, não. Ele afirma que essa lei de não comerás um órgão de um animal vivo foi entregue diretamente para Noé. E Adão não tinha essa lei, porque ele era totalmente herbívoro, de acordo com Maimônides. De uma forma ou outra, hoje essas 7 leis são vigentes, e um filho de Noé, hoje em dia, não pode comer uma carne de um órgão de um animal vivo. Aqui tem um trecho muito interessante, que existem pessoas que eles falam, são os famosos vegetarianos, que não se deve comer carne. Afinal de contas, com que direito você tem de tirar a vida de uma galinha ou tirar a vida de uma vaca só para seu prazer? Você gosta de um churrasquinho, por isso você mata vacas? Coitadinho da vaca. E a mãe da vaca, mãe do bezerro que você matou para fazer um estrogonofe? Por quê? Esses são os argumentos dos vegetarianos normalmente, que a gente não deve fazer os animais sofrerem em nosso prazer. Ok, veja bem, se realmente a gente matasse somente pelo nosso prazer, os vegetarianos estariam certo. Realmente, o que dá para a gente o direito de tirar a vida de um animal somente para você ter um prazer? Deixe ele viver e coma alguma outra coisa que lhe dá prazer. Mas, de acordo com a Torá, é diferente. A gente vê primeiramente, em primeiro lugar, que Deus ele permitiu isso. Se Deus permitiu, é sinal que existe um motivo muito importante para que isso seja feito. Se Deus permitiu a gente matar uma galinha ou matar uma vaca para comer, sinal que ele tem um propósito mais importante, talvez, salvo a não ser a gente ter um pequeno proveito momentâneo naquele churrasco. E qual seria? Então se explica da seguinte maneira. Quando você come algo, o seu sistema digestivo ele processa aquele alimento e aquele alimento se torna parte de você,
parte do seu sangue, parte dos seus músculos, parte do seu tecido adiposo, e assim por diante, faz parte de você. Quando você come a galinha, mais tarde, aquela galinha faz parte de você. E quando de noite, antes de dormir, você fala Shema Israel, Hashem Elokeinu, Hashem Echad, você proclama a unicidade divina nesse mundo, você não está proclamando sozinho, está proclamando você junto com seu sócio, que é a galinha, ou com a vaca que você matou. Você está fazendo com que ela atinja também o auge espiritual que pode ter, de servir a Deus. Então foi por esse motivo que Deus permitiu. Então, se você mata a galinha porque você quer ter forças e energias para servir a Deus, aí sim é uma coisa positiva, porque a galinha ela está atingindo o objetivo pelo qual ela foi criada. Porém, se você está comendo a galinha só para ter prazer, aí realmente a Torá concorda com os vegetarianos. Não mate a galinha para ter prazer, deixa ela viver e come como ervas e outras coisas para servir a Deus, tá? Então a gente deve comer com a intenção de ter força para servir a Deus e nunca pelo prazer. E para finalizar então o sexto dia da criação, nós temos o versículo 31, que diz o seguinte: e Deus viu tudo o que ele tinha feito e achou muito bom. E foi tarde, foi manhã, o sexto dia. E aqui isso chama a atenção do Rashi, porque em todos os dias da criação está escrito: e foi tarde, foi manhã, quinto dia. Quarto dia, terceiro dia. E aqui ele fala o sexto dia, com o artigo definido masculino singular, o sexto dia. Que Deus foi colocar esse artigo aqui antes do sexto dia? O sexto dia? Como assim? Então, Rashi, ele fala o seguinte: ele deve estar também te remetendo e dando uma indireta, relacionando isso com algum sexto dia importante da criação. Qual seria esse algum sexto dia importante da criação? Então diz Urashi duas interpretações. Em hebraico, esse O é representado pela letra Rei, que o valor numérico da letra Rei em hebraico é 5. Então ele fala o seguinte: o sexto dia, acompanhe comigo a leitura, a letra Rei, cujo valor numérico é 5, foi adicionada a palavra Xixi, sexto, quando a obra da criação foi concluída, para implicar que ele, Deus, condicionou a existência dos céus e da terra apenas sobre a condição de que Israel aceite os 5 livros da Torá. Então, se Israel, o povo de Israel, aceitar no Monte Sinai os 5 livros da Torá, ok, continua. E se não, o mundo volta ao zero absoluto, como se nada tivesse existido. E outra interpretação de Ashishi, o sexto dia, por que que ele usou esse O? Diz Urashi: toda a criação do universo ficou em estado de suspense até o sexto dia. Isto é, o sexto dia do mês de Sivan, que estava destinado a ser o dia em que a Torá seria dada a Israel. Então, o sexto dia remete ao sexto dia de Sivan, do mês de Sivan, do ano 2448 da criação. Deus falou para toda a criação: olha, gente, vocês estão aí por 2448 anos, tá? Depois vamos ver, eu não posso garantir para vocês a continuidade. Quando o povo de Israel estava aos pés do Monte Sinai, Deus ofereceu para eles a Torá. Eles falaram, Na'aseh v'nishma, faremos, entenderemos. Deus resolveu dar a Torá para o povo judeu. Então, toda a criação fez assim, ó: ufa, agora vamos continuar. Então, legal, gente, fechamos hoje o sexto dia da criação. Aula que vem, vamos para um trecho sensacional, muito especial, que é o Shabbat. Tá bom? Até lá, se Deus quiser.